Obrigado, Didi, por ser um cara bacana. Você é um cara especial. Não. Ai, meu Deus não, do cara. céu. Você não é um cara especial. Isso aí. Exatamente, meu amigo. Chupa meu pau. Exatamente. Tchurururu, tchurururu. O Didi é um cara que não Tarararara, se acha chururu. especial, exatamente por Não, não. isso que ele é especial. O que quem acha que não é especial é que é especial. Yeah. Ai, meu saco cabeludo. O que tem o seu saco? Você que é um cara especial. Muito especial. Parabéns por ser tão especial. Ai, meu saquinho, meu sacão. Aquele pagodinho. Isso é um Isso é pagode? samba, viu? Isso é samba, Tô cara. sabendo legal, Pagode. hein? Oh, dá licença que o compositor sou eu. Quem criou o estilo fui eu, então eu que decido. Tá tocando guitarrinha ainda, Didi? Não, não, minha guitarra é pra adulto, é uma guitarra de verdade, não é Tá guitarrinha não. tocando guitarrão ainda, Didi? Não, é uma guitarra, cara. Bom, É guitarrão nem guitarrinha, é uma guitarra. Tá tocando punheta ainda, Didi? Tudo bem. Tá ainda, Didi? Ativo desse Oi? setor. Pimentinha. Peguem algumas placas. Ah! Tá aí, né, cara? Isso aí não tem como, isso aí faz parte do ser humano. E o Royale Comedy? Não faço nem ideia do que você tá falando. Recarregando! Não, não! Acharam uma bomba. Ah, Jerry, Preparado você tá para o ataque. de brincadeira, Caralho, vai mano. tomar Você tá no de cu, vai tomar no seu brincadeira, cu. O que que cara. você fez, seu filho da Ah, eu puta? vou fazer Você quebrou na minha spawn kill, cabeça, mano. Na moral, mano. esse Jerry é uma mula, velho. Ô, Ô, mano, puta, sai da minha caralho. frente, cara. Bicho Tu tá mula, ficando tapado cara. essa porra, 10 segundos seu encontrados. animal. Bicho Vida, na Eu nem sei o que eles Caraca, fizeram, mas bicho. já tô Não! tudo. Tá com o biribinho, os dois se mataram aí. Mano, na moral. Ah, cara. Você Bom pra localizar uma caralho. bomba. Esse Jerry é uma muito anta, cara. Desenrolando o arame farpado. Galera, ninguém Tá traz arame metade farpado. da vida, Não, mano. Jerry, você tem arame aí, bota arame, mano. Fica de spawn. Hora de no melhorar spawn no kill mesmo. Mas tomou de onde, Jerry? Lá do joga, spawn que ele quis joga, fazer, joga, ué. Vou Qual colocar pra te kill de onde proteger aqui, você desceu? amigo. Aí, Mano, ó. tô tomando tiro da onde? Cara, o Jerry é muito Puta que Tomou ali do pariu. corredor, Jerry, aqui? Não, Não, é eu da, abri a da janela janela. aqui, ô Didi, lá de fora, mano. Foi Não, fazer tá, spawn mas... kill, mano. Aí, daí, ó. Aí. Aí, cara. Porra, Eu voltar, viado. porque não deu bom voltar. Deixa eu correr. Eu vou lá voltar. Vem cá, Salva, deixa eu te derrubar todo mundo. pra você recuperar a vida. Quero só durar mais um pouquinho nessa vida. Será que vai ele ia lá. pedir tanto Vai, assim? vai, vai, rápido, rápido, rápido. Morreu. Muito obrigado. Fica parado. Papai do céu te deu um unicórnio. Pega um de colete lá agora. Presente. Pega o colete. Vai rápido. Vi até Quem que o Jelly não morreu. Foi bom, velho. Quem não pegou o colete não pega mais. Obrigado, papai do céu, por mais uma oportunidade. Te mostrar que eu vim aqui para... Ajudar. Onde que tá rolando o tiroteio, velho? A galera tava entrando Ô, por aí, Hiro, ali bota pelo... uma mira aqui, mano. Aqui, ó. Porra, o Hiro vem com a classe e não usa a classe. É, bosta. Não, Hiro! Que pariu, era pra comer pra cima, né, ô jumento? Mas você consegue ver também, pô? Não, mas eu quero ver assim, ó, de pé. Ai, meu Deus. Mané à vista. Ai. Outra janela. Atira, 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 atira. Atira, pô! Caraca, puta burro pra caralho. Ué, vou cair, Didi, vou cair. Mira lá no fundo, Didi. Mira lá no fundo. Vou te salvar, amigão. Eu vou cair, deixa, mano. Deixa, vou ficar lá em cima. Deixa que eu vou. Eu vou te buscar. Porra. Porra. Porra, é o cu da cachorra. Miguxo me salvou, salvei o amigo. Obrigado, Miguxo. Deus abençoe sua vida. Eles vão desativar, bom. Ativar o cara. Explodir a porra toda. Ai, caralho. Porra é essa, seu juiz? Mas que porra, eu não entendi nada, mano. Me revive aqui que eu interrogo o cara. Me revive que eu interrogo ele. Resta um inimigo. Mira, vai mirando, caralho. Não sai assim, não. Isso aí, Didi. Corredor ali onde estava o outro. Que
porra é essa? Você tá doido? Não sei, eu tô só confundindo o inimigo, cara. Confundindo o inimigo. É, aqui ó, você ia matar aqui ó. Aqui, ó. Moleque, jogamos muito, time! Ah, tirando o Jerry que não fez inimigo, merda cara. Nenhuma, jogamos muito. Pô, eu e Vinícius o quê? Vida louca. Porra, você viu? Salvou, caramba. Salvei ele, a gente voltou, matou. Você é louco, hein? Cê, eu te salvei, você foi, matou, daí você me salvou, eu fui, matei. E o Jerry fez o quê, Gigi? O Jerry só ficou assistindo. Desde o início mesmo. Começou o round, tomou. Começou o round, tomou. Ai, mano, é muito lixo, velho. Começou, tá morto. Começou, matei ela com a ficha. Começou o round. Ah, mentira, já tô morto. Ai, mano. Caramba, que da hora. O cara, tem, o cara fez todos os baús do jogo, mano. Muito maneiro. Quem fez? Eu não sei, tá no Instagram aqui. Muito maneiro. O cara fez todos os baús. Muito maneiro. É mesmo? Então me fala quem fez. Eu não sei o nome do cara, mano. Oxe, tá aqui, não tem nome. Ah, não tem nome não, né? Teu perfil no Instagram, pô, mano. Não vou ficar fazendo divulgação. O drone localizou uma bomba. Não é divulgação, me fala quem é. Mano, não sei quem é, pô. Vou ficar fazendo divulgação pros outros sem nem conhecer? Eu não. Faço, pô. Faço divulgação pra você, pro Vinícius, pro Hiro Behiro. 10 segundos. Inserção em 5 segundos. O desativador foi recuperado. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Pera aí, Gelli. Deixa eu jogar bagulhinho lá, porra. Tô só assustando eles, porra. Aprendi com o Vinícius. Eu? Nunca falei isso. Tá doido? Assustar? Você assusta todo mundo, amigo. Você é assustador. Eu sei, cara. Parabéns. Obrigado. Alguém já quebrou câmera aqui? Quebrando. Caramba, mano. Meu Deus. Já ele vai por baixo, pô. Ah, mano. Vou gastar minha bala toda, mas vou ter que desligar aquela câmera lá. Aí. Aqui nada. Você derrubou o desativador. Bem feito pro Willy Ford. Bem feito, Willy Ford. Me mandou. Cabaço. Porra, não, não tô matando nada, velho. Atirando granada de PM. Vou matar agora, hein. Tem alguém aqui embaixo aqui? O ativador está seguro agora. Aê, eu falei que eu ia matar, porra. Falou, Guedinho. É nóis, seu loiro. Alguém tem Claymore aí? Eu tenho. Bota uma aqui pra mim, por gentileza. Vou dronar aqui, hein? Tem um lá no fundo, mano. Vai, pula, viado. Drone ativado. Tem ninguém, não. Ah, ó, tem um aqui, ó. Tem um lá na ligação, mano. Tem um aí na ligação. Toma ali. Boa, GL. Puta, errei todo mundo. Filha da puta, filha. Inimigo restante. Obrigado. Cadê o Jag? Ah, o Jag já morreu. Eu morri, não. É Jag, mano. Ah, é o Jag. Cara. Missão aliada bem sucedida. O Rambo do tiro infinito. Nossa, esse Rambo é muito bom, velho. Sem tiros, mano. Puta merda, viu? Ô, é delícia. É muito bom, mano. Eu vou de Rambo agora de novo. Obrigado, Vini. Pela ideia.
Não, Jerry, mas você com o ramo não funciona. Você lembra a última vez, né? Cala a boca, filha da puta. Que isso, cara? Que agressividade. Bota arame nessa bagaça aí, Jerry, por gentileza. Não, não, não. Não. Ai, foda-se. O que a lagartixa come? Inseto? Porque eu vou dar comida pra ela. Mosca. Sim. Ah, mas você não falou que ela tinha morrido? É, tem duas. Uma morreu. Ah, você matou a irmã dela, mano. Caraca. Proteja as bombas. Vacilo. Eu peguei de outro cômodo da casa. É como se fosse um outro país. Não é não, cara. Seus trajes. É sim, cara. Me vergonha, cara. O YouTube tá bugando, mano. Como sempre. Ah, novidade, amigo. Gostaram da novidade? Que bom. Então aqui. Quanto é a distância da linha de fogo do SDA? Área da bomba comprometida. Planejar de acordo. Que fome que eu tô. 10 segundos. Isso é amor de fome, velho. Comunicado. Os inimigos acharam uma bomba. Aê, matei o meu, hein? Não vai jogar birita em mim, não, filho da puta. Bomba localizada pelos inimigos. Cadê a arame, Gelli? Bota um aqui onde eu tô, ó. Bota um aqui, né? Chegou a câmera lá fora, é o Hirobirai. Aham. Uhum. Vamos ver o que você fez de bom. Como que você jogou essa câmera lá em cima, mano? Oi? Como que você jogou aquela câmera lá em cima? Por quê? Não, como? Ué, saí e joguei. Ah, você foi pela janela aqui da B? Não, não, lixo. Cala a boca. Ah, os caras lá embaixo, lá. Tem fios, hein? Ô, Hiro. O cara vai fazer rapel aí na janela da A, ó. Janela da A. Tentar. Ah, que merda, já era. Ele vai colocar fios aí, Didi. Ó. Na esquerda tem um Hiro. Lá no chão, à esquerda, é Glass. Tá mirando em você, não vai, pera aí. Saiu. Tá indo pra garagem. Na mesma localização que tava o outro, ó. Aí o... Só que ele tá te marcando lá, mano. Ó, tá aqui, ó. Ah, não dá pra pegar. Ele tá bem na esquerda, velho. Tá bem na esquerda. Parede da esquerda, o Wolf. Que ele tá falando? O Wolf? Que porra é essa? Quem que é esse? Quem que é esse cara? Sei lá. O Wolf. Meu Deus, velho. Que lixo. Wolf, se estiver me escutando. Wolf, mano. Da onde que o cara tirou esse nome, velho? E o cara que me chamou de OVNI uma vez, velho? Puta merda. Faz sentido, pô. Ah, ele chamou de OVNI. Não, é OVNI, ele não viu o I, sei lá, mano. Tá drogado. Porra, ele vai se fuder, eu quero matar o... Ah, vou lá brincar também, mano. Ah, vai se fuder, vamos caçar esse filho da... É, dá um agente inimigo vivo. Se continuar nessa rádio, os... Porra, inimigos se detectarão. Aqui, não. Eles descobriram. Ah, os caras fizeram bagulho. Ah, mano, vocês são muito lixo, velho. Onde o cara tava lá? Que isso, mano? Ué, mano. Porra, de Glass lá, mano. Cara. Nossa, o cara tava embaixo do bagulho. Meu Deus, mano, que isso? Que isso, cara, meu Deus. É muito forte esse time. Muito forte mesmo. Deixa eu ver quantos que o Jerry matou. Boa, Jerry. Porra, mano, não tive nenhum.